agora tá fácil jogar golfe. Ah, golfe tá difícil, golfe tá difícil. A visão daqui é a mesma que a sua, Jean. Uma cabeça gigante entrou na gravidade da Terra, causando mudanças climáticas e desastres naturais que achávamos que nunca iriam acontecer nos próximos anos. Não vamos politizar a situação, Terry. Sabemos o que essa cabeça gigante quer? Mostrem o que tem! Jean, você ouviu dizer... Mostrem o que tem! Mostrem o que tem! Quero ver o que vocês têm! Ih, tá na hora de ir, Morty. Pra onde? Pro Pentágono. Mas não para o Pentágono. Pra aquele chato aqui da Terra.